Bem-vindos. Obrigado. É um humilde casinha minha. Mas eu gosto daqui, viu, Sérgio? Muito bom. Abriu o banheirinho? Tá bem. Ah, tá. Bom dia. Bom. Esse aqui eu acho que já foi. Não, já passou. É? Esse. Essas também. É aqui na onda mais cerrada? Não, aparentemente não está com a cara morta. Não? Não. Porque eu gosto tanto dela assim do que se... É, é uma serrada boa, uma mexida. A broca era onde? Era ali. Aí quando a gente fez a coroa, estava toda aí, o ranquinho foi. Não, meti uma bordaleza lá. E ela era bonitinha, ela era bem... É isso aí, corrige assim, encurta todo ele. Olha o cheiro de tecido. Encurta todo ele melhora. A gente vai tratando assim. Só tem um pouquinho de... Você tá vendo? Ele olha na minha cara e ri. Não, toda vez que ele pega no serrote, ele dá uma risadinha, você não percebeu, não? Ficou alegre, deixa eu... Ficou alegre. Você chega, meu amigo. Tá bom. Que lugar lindo, hein? Olha a nascente. Isso é um paraíso. Meu pai. Olha. Essa manqueza, meu irmão. Muito lindo. Esse rio sobe aqui, ó. Ah, com certeza. É aqui que nós temos. Tem água toda da chuva, eu acho que chega na cidade. E antes de fazer essa curva, que aqui estava comendo tudo, com certeza. Pois bem, para aí. Tá verde ou tá seco? Nossa, tá seco. Tô brincando, só pra ver.
Pô, não vai sobrar nada, verde. Pô, aqui tá um pouquinho molhado. Pouquinho. Então aqui eu vou deixar um toco só. Ali já tá, ali já tá pingando, ó. Quer dizer que aqui tá verde. Uma boa parte dela é podre, que é normal, porque ela tá largada há anos. Tá. Então nós vamos chegar onde tem que chegar. Aqui é... é simples resolver isso aqui, não se assusta como se vamos tirar 99%, porque a planta tem um tronco bonito, mas ela foi muito judiada, então, tá vendo? Aí é que tinha quebraram muito com bicho. Faca e tal. É, aqui tinha muito bicho entrando. É, tá tudo errado isso aí. Isso acontece com planta largada, é assim. Foi judiada, cortada com facão, abriu podridão, ó. Então você vê que tudo isso. E lá foi corte de facão? Facão, facão, abriu. Coisa de brasileiro. Então você faz assim, ó, só faz uma gentileza pra mim. Como você tá com a tua tesoura, tá. Isso que eu já tô tirando, que é morto, pra não ficar bagunça, joga todo o galho cortado num canto, você ia recolher e depois faz lenha. Tá. Então você já vai tirando o que tá podre. Deixa eu pegar a tesoura lá. Você já vai tirando a parte aérea. Tá. Então, aqui tem uma parte nova. Que judiação, hein? Mas é o padrão normal de abandono, é assim mesmo. A altura de anão, né? Olha. Não, é planta largada, é largada, é isso. Largada e morta, a maior parte. Isso vai tentando reviver o que for possível. Sérgio, tiro da onde? Aonde eu cortei? Tá, vou tirar, seguindo e cortando. Você vai seguindo e cortando e põe tudo num canto, tá. Só para você não deixar os galhos no chão à toa. E essa madeira dela, depois, se você tiver, se você usar lenha, usa ela como lenha, o galho da vidinha. Se tem fogão a lenha aí, entendeu? Então, aqui achei uma pernada razoável de início. Aqui. E como ela... é que você me diz o que é exatamente essa pernada? Daqui a pouco eu te mostro. Tá, daqui bom. A pouco eu te falo. Espera aí, só vou te confundir. Aqui tem uma parte boa dela que eu já vi. Razoável. Ó, né? Essa daqui que você tinha cortado, ela veio aqui pra baixo. Então, aqui, ó. Aqui tem uma parte nova, ó, aqui, ó. Tá. Então, aqui, aí tá toda podre, aqui. Tá podre. Então, como, entenda, como aqui é um caminho, uhum. Sobrou só ela aqui, uhum. Nova, porque tá bonita. Tá. Isso tá podre. Então, você tira o podre e ela vai recomeçar por aqui. Por aí. E nós vamos pegar isso aqui depois e levantar e ela. E subir. É. Primeiro quero entender o que tá podre para tirar de vez. Tá, essa pontinha tá boa também. Aqui tá mais ou menos. É, você é Sérgio? Não, isso é planta largada. Está largada há mais de 5, 8 anos. Isso é planta de 8 anos largada. É normal largar, fica assim. Vai regredindo. Eu devia ter tido uma poda mais... Não, mas aqui você vai colocar comum, plantas, né? Novas também. É. Você vai colocar plantas novas, você tem tudo para fazer um pomar bonito aqui. Aqui você não precisa colocar mais do que 12, 15 plantas. É o que a gente está imaginando. Mais ou menos isso, um bom espaço uma da outra. E a gente vai organizando a planta. Bom, aqui é a primeira que eu vi que estava boa. Daqui para lá, isso aqui é tudo podre, não interessa. Vou tirar fora isso. Também está errado. Esse também está fora. Por enquanto estou salvando esse. Talvez vai começar toda a videira com isso aqui. Tá. Provavelmente. Deixa ela aqui de lado. Depois vamos ver aqui. Vamos arrancar de dentro. Aqui é tudo podre, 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 podre. Quantos anos você acha que ela tem? Difícil falar, viu? Pelo tronco dela, é difícil falar. Mas é antiga. Mas é uma planta, não sei, vou falar uma bobagem qualquer. Essa planta, pela cara dela, tem mais de 20 anos. Isso, é verdade. Quantos anos é? Você que conhece bem aqui? Aqui, eu moro aqui, que eu tava aqui, acho que tem uns 30 anos. 30? Daí pra trás ainda. 30? E ela existe há quanto tempo, você acha, do teu tempo? Que eu conheço, ela tem quase 30 anos, pé já. Já estava aqui? Estava, nossa, tava toda vida. É bem antiga. É um pé muito bonito. Ai. Só que ela foi maltratada, mas ela recupera, viu? Recupera? Opa, recupera totalmente.
É porque agora vai sair brota nova, né? Setembro agora é época de brota. É. Daí não pode deixar a formiga atacar ela, daí ela vai. Tô aprendendo, viu? Tô. Coisa que você aprende com ele é que não pode ter dó, viu? Hã? Uma coisa que você aprende com o seu Sérgio é que não pode ter dó. É, não pode ter nada, tem que arrumar a planta e arruma com a tesoura. Vou fazer um cafezinho. Tá mandando ver já, Sérgio? Opa! Eu conheço aqui há muito tempo. Ela falou. Quanto tempo? E aqui, Sérgio, você acha que é melhor aquela? Não, eu dei um chute pelo tronco, foi aqui há mais de 20 anos. Aqui, tem, daí pra frente. Olha só. Ela já estava aí. Aqui a armação fazer assim ou aquela? Não, não, então. Não tem tudo. Depois que a gente podar, nós vamos tirar fora umas coisas, depois eu te mostro. Pisando. Puta, que boa notícia, cara. Tava agonizando, mas ela vai reagir. Ela tava agonizando uma planta dessa. Muito bonito. E essa uva dá para saber o que é? Não? Não, pela não, eu não vou chutar, mas pela idade e pela cor da casca, tá quase de ser a Niagara rosa. Chute, não, ela é verde. Ela é verde? Então é Niagara branca. Niagara branca. E é gostosa. Pela casca é. Nossa, ela é uma delícia. Niagara, pela casca dá para ter uma noção. Porque se fosse Isabel, a cor da casca, a gema era diferente um pouco. Uma bela uva, viu? Vamos botar ela no. E ela carregava, ela nossa, merece. Antigamente ela dava um monte de cacho, mas dava. Dá, a gente comia aqui. É, então, dava. Todos esses arames, você também, por gentileza, tira tudo fora, tá? Tá. Pode tirar, porque aí quando você fizer o carramanchão é outra conversa. Então deixa eu tirar. Agora você não vai se assustar com a reação dela a partir de setembro, tá? Por quê? De bom. Você vai levar um susto. Eu não vou assustar, ah, não. A gente fica contente. Você vai levar um susto de ver uma planta morrendo, agonizando. Você sabe que, e você vai ver ela brotando. Ah, sim. Ah, ela tá fora, ela tá agonizando. Nossa, só isso, bom. Nada mais. Ah, é pra isso. Aí tudo é jeito de fazer, entendeu? Como a videira é uma trepadeira. Ela está se trepando desorganizada, porque ela está desorganizada, não tem lugar para ela amarrar. Ela cresceu tudo para baixo. Pois é, isso aí eu acho. Entendeu? Então é normal, por quê? Ela está largada, está caindo, está indo fora. Ela está se agarrando, ela está sobrevivendo. Agora que você vai arrumar o carro manchando na semana que vem, você vai fazer um troço bem bacana, você vai ver a reação dela. Ele vai dar o Mael, tem um pé também, né? Você falou que você trouxe terra nova com esterco? Ali, isso? Ó, ali, ó. Ah, nós já vamos. Ah, tá, vem aqui. Eu queria colocar tudo aqui. Você vai ver o que ela vai explodir de fora. Tem calcário aí, se você quiser dar uma. Tem também? Tem. Sabe o que ela vai falar, Virgílio? Esses caras que chegou agora, olha esses caras vieram da lua. Vai apaixonar, vai perguntar de vocês. Ainda bem que apareceu alguém aí. Ela vai falar. Mas como pode? De onde esses caras vieram? Ela vai falar, é aqueles caras mal educados. Ah, os mal educados lá do YouTube. Ah, tá. Esses caras grossos, é. Ah, tá. Manja aquelas coisas? Sim. Você sabe que nós somos muito finos, né, Virgílio? Somos demais. Muito educados, né? Muito. E quem se diverte com isso sou eu, viu?